Ô irmão, qual que é... Quem que é o nóia que tá sem Bolsonaro aqui? Fala aqui com nós. É Bolsonaro. Quieto. Bolsonaro, cara. Fala aí. Ó, é o seguinte, galera. Esse cara... Ó, esse cara aqui. Pera aí. Esse cara aqui, não mata ele não, hein? Não mata ele não. Esse cara dessa skin aqui, ó. Não mata ele não, mata ele não. Mas, ó, se você sair de perto... Fica perto da galera. Se você sair, a chance de você morrer é alta, viu? Faz uma fileira aqui, ó. Deixa eu contar quantos caras que tem, mano. Faz uma fila. Caralho, nesse maluco agora. Vai. Faz a fila aí, ó. Faz a fila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, eu acho, mano. 27 Bolsonaro. Vamos lutear essa cidade aqui, ó. Vamos pra outra ponta de lá, ó. Vamos luteando aqui, pegam as armas. A gente vê onde que vai sair o Stronghold. Tem cara de longe, galera. Tem cara lá no 200, ó. Rapidinho. Tranquilão, velho. Tá bom, assiste, mano. Olha o cara que baixo aqui. Nossa, tudo bom com o nome. Pega o gole, Bora. Caralho! Vamos! Cadê? Galera, bora no Strong, Eita, caralho. Cuidado com o airstrike, galera. O cara fugiu pra casinha da frente ali, ó. Mataram ele. Bora! Ai, meu Deus, eu sou de mim! Bote aqui. Ah, velho, o cara aí assiste tá muito bugado. Mano, eu também, velho. Mano, eu dei um tiro aqui que eu... Nossa, eu matei um Bolsonaro sem querer, mano. Eu achei que era bot, cara. O cara aqui! Mano, desculpa, velho. Eu achei que era bot, cara. Escudo, galera, escudo. Nossa, só dei mais, rapaziada. Outro cara, tá de cara. Vai. É bot. Quando terminar, isso. Tem que pegar escudo, rapaz. Cadê o bot, velho? Pega escudo, galera, Pera aí. Tô escudão. Alguém tem cara aqui, tem um cara aqui em cima, galera. Morre ele aqui, ó. Mata ele. Pera aí, meu, vou pegar minhas armas. Ele pulou. Mano, ele tá matando altos Bolsonaro aqui, velho. Peguei ele. Eu. Calma, amigo. Peraí. Vamos voltar lá pro Stronghold, galera. Eu morri pro ataque aéreo, velho. Pô. Marca coletão pra mim, marca. Não atira essa... Mano, os caras tão... Que isso, cara? Ei, como? Ô, faz isso não, mano. Aonde é o CDL. Tem que dar CDL aqui, mano. Cadê? Cadê o CDL? Cadê? Pega o CDL, eu tô dando meu escudo. Você é unir lá embaixo, você é agrupar, agora você é todo mundo escudo do lado. Eu matei o cara, ele não tava de Bolsonaro, mano. Vamos migrar lá pro óleo lá, ó. O Rohan Oil lá, ó. Bora. Ó, vamos migrar pra lá. Não, bora de pezão mesmo, não vai dar pra... O carro vai atropelar sem querer, saca? Vai atropelar todo mundo. Vai, fila. Ei, fila. Meu Deus. Vamos de fileiro, vamos. Nossa, muita gente. O cara vai atropelar nós, pô. Calma. Não. Ai, que susto, mano. Não vem. Vai, todo mundo. Oi. Matou, viu, Gão? Matou no banheiro, Corvo. Foi mal, velho. Eu achei que era bot, mano. Morreu. Tá no banheiro, já no banheiro. Olha as cobras. Deixa de ser bot. Olha o tanto de Bolsonaro. Tem gente perto do mercado. Tem gente perto do mercado? Bora lá. Tem cara nas casas. Nas casas. Tem gente na casa branca, direita. Pega ele. Mata. Pega ele. Vai morrer. Cuidado com o pé ficha, galera. Tá aqui comigo, matei. Peguei. O ataque era. Nossa, esse ataque deve ter levado uma galerinha aí, não foi não? Levou uma família aqui. Tem um bot aqui na loja aqui, ó. Mano, 44. Boa. Tem a metade de nós, ó. Ó, vou. Quem tiver dinheiro, dropa aqui na loja, hein? Onde? Dropei. Peguei ele. Tem cara aqui. Aonde? É bot. Bot flecha? É bot. Eu tô em visão de águia, não tem ninguém perto da gente, não. Galera. Vamos pegar o meio da safe, um laguinho em forma de U. Sim. Bora pra aquele laguinho lá, ó. Bora. Mano, tem uma pessoa chamada cloroquina, velho. Galera, é nóis. Sniper de tubo, eu não tenho nada. Caralho, mano. Aqui é da munição. Vem cá. Nada. Na direitinha cá. Munição de sniper? Cadê? Sniper de sub, eu não tenho nada. Eu botei do lado agora. Cadê o salmão? Eu tenho munição de sub aqui, ó. Munição de AR aqui, ó. Tô atirando de onde nós tava lá. Ah, eu tô aqui no fundo, cara. Sem escudo. Correu. Mano, todo mundo tem que fechar de escudo, agachadinho assim nele. Mano. Calma aí, alguém tem bala de sniper? Cadê a galera? Eu tenho caixa de munição. A galera foi. Bora lá. Bora lá. A gente encontra lá. Ó os caras lá no aberto. Caralho, mano. Ah, não, não é possível isso não, mano. Você tem caixa de munição? Dropa aí. O povo tá ali atrás, ó. Tamo aqui. Oh, valeu, véi. Galera, vamos ficar por aqui por causa da safe. Mano, eu preciso de placa, urgente. Não tem nada. Eu tenho aqui, escudo branco. O cara dropou ali na frente, ó. Eu tenho duas placas aqui, ó. Onde? Tem bolsão. Ó a placa aqui, ó. Sentido aí, tá dropando um cara. Preciso de bolsão. Alguém tem bolsão? Tem não. Vamos, galera, um print. Todo mundo, vai. Todo mundo de coletão aí. Cadê o sobrou só isso, velho. Ô, morreu aí uns 10 Bolsonaro, né, velho? Mas não tem de subir, aí. Aqui, ó, munição, bastante munição aqui atrás, ó. Quem quiser, tira o escudo, tira o escudo, pronto, vai. Aí, vai, tira. Pera aí, deixa eu jogar minha arminha no chão, calma aí. Quem é aquele PQD lá? Player atrás de nós. Player, galera. PQD. Ih, perdi o escudo, galera, não joga ele no chão. Tô sem escudo, caralho. Aqui, escudo, água, pega. É Bolsonaro ali, é Bolsonaro. Na água mata. Tem um Bolsonaro aí nas moitas. Eu tirei nele sem querer, velho. Vamos pegar a esquerda aqui, ó. Vamos rotacionando e matando os caras. Pela esquerda aqui, ó. Bora. Galera, preciso de munição. Sniper e sub. Alguém me dá um pouquinho. Ô, eu tô sem nada, velho. Eu tô com a sniper aqui, mas tá... As munição tá nela. Tem um cara aqui na frente, ó. Aqui, ó. Morreu. Boa. Mataram o Bolsonaro aqui. Vou pegar a veste dele, velho. O cara tava parado, mano, aqui. Pô, mataram o Bolsonaro, velho. Não, mano. Bora, galera. Bora continuar aqui, ó. Bora continuar aqui, ó. Fica pra trás, ô couro. Fica pra trás, que tá sem escudo, velho. Protege ele, faz punchline pra ele. Faz punchline. Ó, tem cara aqui, ó. Tem cara aqui na esquerda, aqui, ó, na posição 116. Galera. Isso, 116. Bora, 116, hein? 116, hein? Aqui dentro, aqui dentro. Casinha na casinha. Bota ele, couro. Aqui, ó. Tá aqui dentro. Galera, nas costas, dentro do túnel. No esgoto aqui, ó. Dentro do esgoto aqui? É, tem. Cuidado com a mina. Bora. Ó a mina, carai. Mina, cuidado. Nem fudendo, velho. Tá sem escudo, tá sem escudo. É inimigo. Eu tô sem escudo. Pega. Aqui, galera. Não dá pra pegar no chão o escudo. Espera o cara morrer. Ó o Precision, galera. Tem 17 caras vivos, não é só nós, não? Será? Conta, vem aqui no cano. Não, tá atirando. Aqui, ó. Tem ninguém atirando aí, ó. Tá aqui, galera, tá aqui. Mata ele. Pega ele. Agora é só nós. É, caralho. Acho que é só nós. Vai. Tiro pro alto. Tô dando bala aí. Comemoração. Comemora. O cara aqui, ó, no cano. No W. Mata. Cadê? Tem um penetra aqui, cadê? Tá aqui. Mortar, galera! Mata não. Matou. Roubou o loot do pai. Galera, joga as armas fora agora. Quando fechar a última safe, nós vai no soco. Ó, mortar, galera! Corre de mortar, galera! Toma! É hora do ringue, galera. Dropei um colete. Não, dropei um colete. Ó, você tem que... Vamos lá. Agora. Partiu. Ai! Toma, soco. Ai. Sai. Ai. Ai, mano do céu. Isso aqui é partida, mano.